2021. Baby, eu sei que tu estás com medo de magoar o teu coração. Fica calma, pois eu te entendo. Mas eu prometo cuidar muito bem de ti. Os problemas que tens eu vou pôr um fim. Pergunta pra boca, pergunta pra quem. Mada nem todos os homens são iguais. Sei que muitos deles portam